Um grave acidente foi registrado na manhã dessa segunda-feira na BR-381. Olha que a gente trocou a rodovia, tá? Tá falando da 116. É, 116, próximo à Frei Inocêncio. Agora nós estamos falando da 381, ao outro lado, próximo aqui a Belo Oriente, né? É, em frente à empresa de celulose lá, né? O Marcos Lessa chega com informações pra gente, Marcos, desse acidente, por favor. Ô Nico, infelizmente, né, a temida BR-381 é palco, mais uma vez, de um grave acidente aqui na região do Vale do Aço. Esse acidente aconteceu no início da manhã de hoje, ali por volta das 7h30, conforme você disse, próximo à fábrica da Cenibra, na altura do município de Belo Oriente. Segundo apurações que a gente fez hoje pela manhã, dão conta de que o condutor deste veículo teria perdido o controle da direção e batido contra uma mureta de concreto no meio desta rodovia. Com forte impacto, uma pessoa morreu e outras quatro ficaram feridas. Três estavam dentro deste veículo e uma outra pessoa estava fora do carro e acabou, né, sendo atingida por esse acidente no meio desta colisão. As pessoas feridas, né, os feridos foram conduzidos para hospitais da região, tanto para Belo Oriente quanto aqui para o município de Ipatinga. O corpo dessa vítima, né, que morreu neste acidente, foi levado para o IML aqui do município de Ipatinga. Eu volto com você, Nico. Lamentavelmente, né? Lamentavelmente, viu, Marcos? Lamentavelmente, né? A pancada. Como é que sobrevive, né? Como é que sobrevive, né? Acidente grave, né? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Gente, cuidado nas estradas. Obrigado, viu, Marcos? Obrigado por sua informação. Depois você volta aqui no BG.